Perfecto. Perfecto. Eu levarei para minha vida essa experiência com meus colegas de sala. Muitas das vezes a gente se fala muito rápido, mas é que está sendo uma oportunidade de se conhecer um pouco melhor e uma paisagem linda, lugares perfeitos e dá para a gente curtir bastante. Obrigada, Acadêmico. Isso aqui pra mim é tudo maravilhoso.